No domingo à noite, como de costume, todos foram à missa. Estavam todos felizes, já que a tia Patrícia veio passar o final de semana com a família e comemorar seu aniversário de 31 anos. Fernanda, já pensou no que vai fazer hoje pra janta? Olha, eu tô pensando em fazer uma lasanha de cenoura com brócolis. Eu vi uma receita nova na foto, parecia muito boa, mas vamos ver o que, é que vai dar, né? É mesmo, mas se você quiser eu te ajudo. Ah não, tudo bem, obrigada. Você tem tido notícias da mamãe? Sabe o que que é? Ela tá a mesma coisa de sempre. Depois do divórcio, ela nunca melhorou de verdade, sabe? Ah, é verdade, mas aquele casamento era horrível pra ela. Ela fez muito bem ter terminado. É, eu também acho. Eu não tava aguentando mais, desde criança. Ah, é verdade, viu? Era muito ruim mesmo. E esse foi um dos reais motivos pra eu ter saído de casa. Mas você, pelo contrário, continuou lá. É, morei lá, sim. Só que sempre quando dava, eu saía. Ah, é verdade, eu lembro. Mexendo comigo lá, fazendo umas graças. Eu vou pegar ele, vou estourar a cara dele, velho. Deixa ele comigo. Pelo amor de Deus, esses caras é ruim com força, hein? Não aguento mais ver esses caras. Adeus. Padre, como você falou pra outra coisa? Assim, de futebol, armas, drogas? Mãe, você sabe que ele não liga pra nós. Deixa ele pra lá. Mas toda vez essa palhaçada, não aguento mais. Relaxa. Sabe que ele não se importa com a gente? Ele nunca se importou com a gente. Fernanda, eu não tô passando muito bem. Você tem? Eu sei, eu tô passando mal. Calma, gente, calma. Você quer ir no banheiro? Quer ir no banheiro? Deixa que eu termino aqui. Patrícia? Patrícia? Você tá bem? Eu vou entrar, Patrícia. Patrícia? O que foi? O que aconteceu? Eu preciso te contar uma coisa.